Capítulo 69, 20. Passado simples em inglês, uso do passado simples em frases afirmativas. O passado simples em inglês, também conhecido como simple past, é um dos tempos verbais mais comuns e importantes para aprender quando se está estudando o idioma. Ele é usado para descrever ações que aconteceram e terminaram em algum momento no passado. Neste artigo, vamos nos concentrar em como usar o passado simples em frases afirmativas. Formação do passado simples. Para formar o passado simples em inglês, é necessário conhecer a forma passada do verbo que você deseja usar. Para a maioria dos verbos regulares, a forma passada é simplesmente o verbo base com ed adicionado ao final. Por exemplo, o verbo work trabalhar se torna worked no passado simples. No entanto, existem muitos verbos irregulares em inglês que não seguem essa regra e você precisa memorizar suas formas passadas. Por exemplo, o verbo go ir se torna went no passado simples. Uso do passado simples em frases afirmativas. Em frases afirmativas, a estrutura básica do passado simples é sujeito mais verbo no passado mais objeto. Por exemplo, Amy worked yesterday. Menor que barra em eu trabalhei ontem. She went to the park. Menor que barra em ela foi ao parque. Como você pode ver, o verbo está na sua forma passada e não há necessidade de um auxiliar. O tempo do verbo é indicado apenas pela forma do verbo principal. É importante lembrar que o passado simples em inglês é usado para ações que foram concluídas no passado. Isso pode ser um passado recente ou um passado distante. O importante é que a ação começou e terminou no passado. Por exemplo, Amy visited Paris last year. Menor que barra em nós visitamos Paris no ano passado. She lived in Brazil when she was a child. Menor que barra em ela morou no Brasil quando era criança. Em ambos os exemplos, as ações de visitar Paris e morar no Brasil começaram e terminaram no passado. Verbos irregulares no passado simples. Como mencionado anteriormente, muitos verbos em inglês são irregulares e não seguem a regra de adicionar ed para formar o passado. Alguns exemplos comuns incluem go ir, have ter, do fazer, se ver, e get obter. Aqui estão alguns exemplos de como esses verbos são usados em frases afirmativas no passado simples. Em maior que I went to the store. Menor que barra em eu fui à loja. Em had a dog. Menor que barra em ele tinha um cachorro. Amy did her homework. Menor que barra em nós fizemos nossa lição de casa. She saw a movie. Menor que barra em ela viu um filme. They got a new car. Menor que barra em eles compraram um carro novo. Para dominar o uso do passado simples em inglês, é essencial praticar muito e memorizar as formas passadas dos verbos irregulares. Com o tempo e a prática, você se sentirá mais confortável usando este tempo verbal e será capaz de expressar uma variedade de ações e situações passadas com facilidade. Em resumo, o passado simples é um tempo verbal fundamental em inglês que é usado para descrever ações concluídas no passado. A formação do passado simples envolve o uso do verbo base com ed adicionado ao final para verbos regulares, ou usando a forma passada irregular para verbos irregulares. Em frases afirmativas, a estrutura básica é sujeito mais verbo no passado mais objeto.